Salmo 100, comentário bíblico expositivo, Warren W. Wiersbe. Por séculos, os cristãos têm cantado a paráfrase de William Kettle desse salmo com a melodia da canção Old Hundred. Escrita em 1561, a letra resume a mensagem do salmo e ajuda o adorador a dar graças ao Senhor. Por vezes, a tradicional doxologia a Deus Supremo Criador, vós, anjos e homens, dai louvor, a Deus o Filho, a Deus o Pai, a Deus Espírito, glória dai, de Thomas Kuhn, é cantada como a última estrofe deste cântico. Esse salmo, que serviu de inspiração para tantos hinos, é um clímax apropriado para a coleção de salmos reais, 93, 95, até o Salmo 100. Resume sua ênfase sobre o governo soberano de Deus, a bondade para com seu povo, a responsabilidade das nações em reconhecê-lo e a importância do povo de Deus de exaltar e adorar a seu rei. Salmo 95, 1, 2, 6 e 7. Efésios 5, 18 nos admoesta a buscar uma vida cheia do Espírito Santo, o que é comprovado por nossa alegria. 5, 19. A gratidão, 5, 20 e submissão. 5, 21, 6, 9. Em Colossenses 3, 16, 25, somos instruídos a buscar uma vida cheia da palavra de Deus, demonstrada pela alegria. 3, 16, de Efésios. Gratidão, 3, 16, de Colossenses. Gratidão, 3, 17. Submissão, 3, do 20 ao 25. Essas características do cristão controlado pelo Espírito e pela palavra de Deus, que, aliás, andam juntas, são apresentadas neste cântico maravilhoso de ação de graças. Primeiro, alegria, Salmo 100, 1 e 2. É de se entender que o povo de Israel louva-se a Deus alegremente e a plenos pulmões, versículo 3 e 5. Mas o salmista convida todas as nações da terra a louvar o Senhor. Trata-se de um tema que se repete nos Salmos reais, Salmo 97, 1, 6, Salmo 98, 2 ao 4, 7, Salmo 99, 1 e 2. Pois era a responsabilidade de Israel apresentar o verdadeiro Deus vivo aos gentios. A igreja recebeu a comissão de levar as boas novas a todo mundo, Mateus 28, do 18 ao 20, Marcos 16, 15. E será um dia glorioso quando o povo de Deus, gente de todas as nações, tribos, povos e línguas, Apocalipse 7, 9, se reunir diante do trono celestial. Porém, nosso louvor deve nos despertar para o serviço do Senhor, pois somente Ele é o Deus verdadeiro, Deuteronômio 6, 13, Deuteronômio 10, 12, Josué 24, 15 ao 24. Adoração conduz ao serviço, e o verdadeiro serviço é uma forma de adoração. Se cantamos no Espírito e com entendimento, nossos cânticos são recebidos no céu como sacrifício ao Senhor, Hebreus 13, 15. Segundo, submissão, Salmo 100, versículo 3. O verbo saber significa ter conhecimento adquirido pela experiência. Também tem um sentido de reconhecer. Confessamos abertamente a outros aquilo que experimentamos no coração e damos testemunho de nosso Deus glorioso. Veja 1 Reis 18, 39. A oração "foi Ele quem nos fez" vai muito além do fato de termos sido criados por Deus, pois Ele também criou as nações que não conhecem. Significa: Jeová nos constituiu como nação, seu povo escolhido. Salmo 95, 6, 7, Salmo 149, 2, Deuteronômio 32, 6, Deuteronômio 32, 15, Isaías 29, 23, Isaías 60, 21. Dele somos, liga a frase anterior à declaração seguinte: somos o seu povo, Isaías 43, 1. A imagem do povo de Deus como um rebanho de ovelhas aparece com frequência
nas Escrituras, Salmo 74, 1, Salmo 77, 20, Salmo 78, 52, Salmo 79, 13, Salmo 80, 1, Salmo 95, 7, Gênesis 48, 15, Gênesis 49, 24, Números 27, 17, Isaías 40, 11, João 10, João 21, 16, 17, Hebreus 13, 20, 21, 1 Pedro 2, 25, 1 Pedro 5, do 1 ao 4. Esse versículo é uma simples declaração de fé. Jeová é Deus, Criador, Redentor e Pastor, e nos sujeitamos a Ele. As ovelhas que não são submissas ao pastor acabam se perdendo e correndo perigo. Terceiro, gratidão. Salmo 104, 5. A procissão de adoradores chega às portas do santuário e irrompem cânticos de louvor. Os fiéis louvam ao Senhor por sua bondade, misericórdia e fidelidade. Ver paralelos em Salmo 106, 1, Salmo 107, 1, Salmo 118, 1, Salmo 136, do 1 ao 3. Ver também 1 Crônicas 16, 34, 2 Crônicas 5, 13. Ó, provai e vede que o Senhor é bom. Salmo 34, 8. E nos dá tudo o que é bom. Salmo 85, 12, Romanos 8, 28. O termo fidelidade, no versículo 5, é a forma hebraica da palavra amém e se refere ao caráter constante e confiável de Deus. É o mesmo termo usado em Êxodo 17, 12 para descrever como as mãos de Moisés permaneceram firmes, traduzido em Gênesis 15, 6 como crer, firmando-se em, literalmente, dizer amém para o Senhor. Deuteronômio 7, 9, Deuteronômio 32, 4. Geração em geração, o Senhor é digno de confiança. Salmo 90, 1, Êxodo 34, do 5 ao 7. É importante observar que a forma como pais e mães adoram agora influencia a vida de seus filhos no futuro. Quem é controlado pelo Espírito Santo de Deus e pela Palavra Sagrada de Deus revela esse fato na maneira de adorar a Deus. Em vez de imitar o mundo, é levado pela Palavra e pelo Espírito a ter alegria no Senhor, e o mundo verá a diferença. Por fim, é preciso observar que um espírito de gratidão ajuda a superar pecados sobre os quais não falamos muito, mas que ainda assim invadem nossa vida com frequência. Murmuração, versículo 1, idolatria, versículo 2, orgulho, versículo 3, ingratidão, versículo 4. Quando nossos primeiros antepassados tornaram-se ingratos, a raça humana entrou em decadência, rumando direto para o pecado e para o julgamento. Romanos 1, 18 a 32. E ver o versículo 21. Em vez de ser gratos pelo que possuíam, Adão e Eva creram na mentira de Satanás e que o Senhor lhes negara certas coisas. Gênesis 3, 1. Toda árvore. O que, por sua vez, os levou a pecar. Um espírito grato é um espírito triunfante.